Olá, bem-vindo a mais esse vídeo do falandocomputês.com. Falando Computês em bom português, aqui nos Estados Unidos. Obrigado pela tua presença e hoje eu estou trazendo para você algo que começou a acontecer muito nestes meses de lockdown, que foram upgrades assim, fizemos muitos upgrades em laptops. As pessoas descobriram que os laptops não estavam tão bons assim, porque elas começaram a usar de uma maneira intensa, né? E aí nós começamos a fazer, começaram a aparecer e trouxeram para melhorar o laptop, né? Mas antes eu quero mostrar para você, convidar você a visitar a nossa página do Falando Computês, no tem pouco, né? Aqui, ó, Falando Computês. Esse é o nosso website do Falando Computês. Nós estamos na semana do 4th of July e estamos já cumprimentando você. Happy 4th of July 2020. E também estou convidando você a ir até a nossa página do YouTube, nosso canal no YouTube, o JTWCS JT Channel. Já vamos colocar aqui. Eu sou Jefferson Carvalho, CEO da JT, criador do falandocomputês.com. E, como eu falei, hoje eu estou trazendo aqui para você algo interessante que muitos me perguntam e apareceu, como eu falei no começo, né? As pessoas começaram a ver que seus laptops não estavam tão bons e aí nós fizemos vários trabalhos a respeito disso. E eu estou trazendo um especial, que é um trabalho que um laptop que estava muito sofrido e a pessoa resolveu mandar para o Brasil. Uma pessoa lá que precisa e não tá lá, não pode comprar e tá, o que tem tava, tá, o que tem parece que tá muito quebrado, muito ruim. E então ele tem um laptop e está doando esse laptop, né? E aí vem a pergunta: vale a pena fazer isso? E eu digo assim, dependendo do estado, se for um caso de amor muito grande com o laptop, né? Que assim, como é que pode ser um caso de amor com o laptop? Às vezes o laptop ele representa mais uma situação de lembrança do que o próprio equipamento em si, daquilo que ele vale, né? Então tem gente que não se desfaz e arruma, porque ele traz aí a lembrança porque foi comprar com alguém, etc, né? Mas esse ele vai viajar para o Brasil. Então quero mostrar para você o que é que pode ser feito, o que é que nós fizemos e se realmente vale a pena. Se vale a pena é você que vai avaliar, tá? Então vou me preparar aqui, vou dar uma arrumadinha aqui no cabelo. Deixa eu ver o que eu quero mostrar para vocês assim de uma maneira bem interessante. Já estou com outra câmera aqui e eu vou ter que colocar, vou afastar. Deixa eu colocar esse teclado para cá. Colocar nossa amiga Alexa para o outro lado. Pronto. E eu vou transferir. Tem que ficar usando o óculos. Eu vou transferir aqui a câmera. Ver se ela vai ficar num ângulo bacana. Olha. Já vou transferir para cá. Então nós estamos aqui com este laptop. Deixa eu te mostrar. Vamos pôr ele num ângulo bem. Olha só o que está acontecendo aqui. Então esse laptop, ele veio realmente, ele veio. Deixa eu ver se eu estou na posição certa para enquadrar bem na altura, para você olhar direitinho. Até vou tirar isso aqui que não precisa estar aqui não, né? O logotipo vai ficar. Então olha só, esse laptop, ele veio aqui sim numa situação muito sofrida, muito ruim, tá? Na verdade eu já arrumei ele, nós já fizemos esse trabalho. Mas eu vou meio que fazer voltar ao tempo para mostrar para você o que que foi feito. Então, primeiro o impacto foi essa tampa aqui, colou o adesivo e não sai, né? Mas você falou, não, pode deixar isso, porque você não fez.
atrapalha só esteticamente, mas não tem nada de ruim. Na parte de baixo, nós temos aqui bateria, aqui o compartimento de memória e aqui o compartimento do hard disk, tá? Os pezinhos também, os pezinhos foram reconstruídos, aqui eu acabei reconstruindo porque a importância do pezinho, né? Falar, ah, mas é só um pezinho que faz uma diferença muito grande, porque o laptop tem que ficar numa determinada altura para que o ar circule por baixo, o ar tem que entrar por aqui, por esses intervalos, e se ele está colado aqui no chão, não faz a circulação de ar. Então ele veio praticamente, ele veio tudo sujo, em primeiro lugar, ele veio sujo. Você vê que ele já está aqui bem limpinho, né? Deixa eu ver se eu quero. Ó, eu vou aumentar um pouco, ó, puxar a altura aqui, na mão mesmo, que a haste não. Então ele veio, ele está limpinho. E, em particular, a pessoa perguntou: será que vale a pena eu mandar um laptop desse por Brasil? E aí nós avaliamos, né? Avaliei o quê? O que que é o laptop? Esse laptop é um Toshiba Satellite da série C655. Olha lá, já estou ligando. E nas condições, eu falei sim, vale a pena, porque ele tem um AMD, ele tem, já vou mostrar para você assim que o Windows levantar. Ele foi instalado em português, porque ele vai lá para o Brasil e a gente né, vai mandar em português, porque a pessoa chega lá não sabe, né? Vamos entrar aqui. Já entramos. Então, o que que nós fizemos aqui, ó? Deixa eu puxar ele para baixo para você, para pôr ele de frente. Ó. Então, o que que nós fizemos aqui? Vou ter que fazer assim, né? Então. Primeiro, fizemos uma. Como eu falei, eu já fiz o trabalho, mas eu quero mostrar o que foi feito para você entender. Havia aqui um hard disk de 250 GB. Então aqui eu só estou mostrando a título de ilustração, tá? Tinha um hard disk como esse, de 250 GB, e foi trocado por um SSD de 500 GB. Tinha uma memória de 4 GB apenas. Aqui, ó. E foi colocado mais uma memória. Foi trocado, na verdade, porque nesse laptop cabe um stick desse aqui. Então tinha uma memória como essa, né? Foi colocado uma de, essa aqui é de 4, foi colocado uma de 8. Então como ele ficou? Vamos levantar aqui. Ele ficou com. Ele está bem rápido. Nós tivemos que abrir o laptop, limpar todo ele por dentro, para que ele estava bem sujo, tá? Sobre. Então é que ele está português, ó. Ele é um AMD já dual core com 64 bits. Foi colocado 8 GB de memória, estava com 4, ó, 60. 64 bits, foi instalado o Windows 10 de versão Professional, né? Com 2.2. Então valeria a pena fazer. Ele está, é um computador, um laptop rápido e com um disco. Olha, eu vou colocar aqui o tamanho do disco. Este computador. Aliás, foi colocado, tinha um disco de 60 GB, foi colocado um SSD de 118 GB. E também
Foi limpa a unidade, tem um DVD RW, né, que é ele um gravador de DVD. Então, tá aqui, ó. Foi todo desmontado, limpo e tinha um problema no teclado também. Tá aqui. O teclado está todo condenado. Então, também foi trocado. Então, nesse laptop, ele foi trocado o keyboard, ele é novinho. Foi colocado um SSD de 128, que é bem rápido. Colocado memória de 8 GB, né? E instalado o Windows em português para mandar ele para o Brasil. Ele tem câmera e tem microfone embutido. Então, realmente um laptop é widescreen, com uma tela de alta resolução, grande, onde é possível. Vamos ligar aqui, olha, vou chamar o nosso. Foi instalado o antivírus, tudo que a gente instala, né? Vamos instalar o nosso YouTube. Vou chamar o YouTube aqui. Tem o wireless, tá aqui, ó. Você já está conectado, né? Precisa ativar o Windows ainda, que ainda não está ativado. E vou só colocar aqui um trechinho. Fazendo a propaganda da Apple, é o novo sistema da Apple. Funcionando perfeitamente, todo em português. Um som perfeito também. Ou seja, aí eu vamos fechar aqui, ó. Aí você diz assim, desligar, né? Deixa eu passar ali agora, que a gente já está na outra tela. Então, o que que nós temos aqui? Nós temos um laptop que estava condenado, ia para o lixo, porque a pessoa pensou que. Aí ela ficou até com. Quando ela olhou, ela falou: tá com dúvida, ela vai vir buscar. E falei: será que eu vou levar? Falei: não, agora você vai doar, você doe, né? Falei: tirando a parte aqui que tem os adesivos, que eu não gostei, não tem como tirar isso. Se tirar, vai danificar. Não, teria que trocar pelo menos essa parte, mas falou: ah, não precisa. A pessoa vai usar de bom grado, a pessoa vai precisar e está precisando muito. É um laptop grande, 16 por 9. Deixa eu ver, está gravando aí direitinho. Deixa eu pôr meu nome aqui de volta. 16 por 9. Eu vou colocar ali em cima. Eu sempre gosto de colocar o nosso falando Computez ali, ó. Depois eu vou colocar o WhatsApp. Isso. E vai receber assim um equipamento que ainda vai durar muito tempo, cuidando direitinho, né, não deixando cair, que o principal do laptop é aqui, deixa eu mostrar aqui, os ringes, né, as dobradiças, e as pessoas deixam cair, então ele cai na ponta, ou força muito. Então aqui foi reforçado, inclusive, por dentro, porque ele foi todo desmontado, e tudo funcionando perfeito. Um laptop desse aqui, no estado que estava, então o que que ele ficou aqui de serviço? Ficou contando com as peças, mais ou menos de peça foi 100 dólares, mais ou menos. E mais 100 dólares, 150 dólares para fazer todo esse serviço. Então ficou 250 dólares, né? E se chorar, dá mais um descontinho. E está perfeito para usar, atualizado, bonitinho, com bateria boa funcionando, power supply e vai embora. Então você tem um equipamento aí, um laptop, pode ser que ele esteja apto para fazer um upgrade. O nome disso é upgrade, né? Up, um grau acima. Ou seja, podemos usar disco SSD, podemos aumentar a memória, colocar um sistema mais calibrado, fazer limpeza interna, de repente substituir o teclado, né? Eu vi vários laptops que derrama leite, e o pessoal gosta de comer em cima e cai as coisas, né? Então a gente limpa tudo isso. Tem casos até que a gente pode trocar até a CPU. Mas coisas assim vai depender muito se você vai querer investir. Esse laptop com
250 dólares, foi totalmente restaurado e vai fazer assim uma boa apresentação na mão de quem está lá precisando, né? Se você tem aí que quer doar, fala com a gente. Quem sabe você pode fazer um upgrade e dar uma fazer uma doação bacana para quem está precisando lá no Brasil, né? Bom, era isso que eu tinha para falar no vídeo de hoje. Se você gostou, faz o seu like, compartilha com seus amigos, deixa um comentário, faz as suas perguntas, tanto aqui no YouTube, deixa aí as suas perguntas para a gente entrar em contato. Eu vou deixar, mas como eu falei, eu vou tirar ali, eu vou colocar aqui o nosso WhatsApp para que você possa entrar em contato com a gente, e mesmo você que está fora do. Lá no Brasil, porque nós estamos aqui em New Jersey, nos Estados Unidos, né? Se você está assistindo isso no Brasil, tem um parente aqui, fala com ele, quem sabe ele tem alguma coisa aí que possa ser reformada num preço bem bacana e você pode receber aí, tá bom? Eu sou Jefferson Carvalho, CEO aqui da JT, criador do Falando Computês, como eu disse. Muito obrigado e te vejo no próximo vídeo. Não, mais uma vez, não esqueça de fazer o subscription e ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. May the Lord be with you.